Então, vamos começar? Sobre o que que a gente vai falar hoje? Não sei, me diz você, Jéssica. Como é que foi essa semana? Posso começar então? Jéssica, se você não se importar, posso começar? Agradeço por perguntar. Se quiser, pode começar sim. Tá vendo? É isso que eu acho uma besteira. Se eu já comecei a falar, pra que pedir permissão? Não é pedir permissão. É sobre tentar, sobre se importar com os meus sentimentos. Eu me importo com os seus sentimentos. Eu só quis começar. Posso ser sincero agora? Deve? Eu odeio quando você revira os olhos pra mim. Isso me deixa furioso. Furioso. Você não quer que eu me expresse? Eu tô me expressando. Ai, deu pra se expressar agora. Agora. Tá vendo? É isso que eu tenho que enfrentar todo dia. Enfrentar. Não. Não é isso. Paulo, vamos recomeçar. Me diz como é que foi essa semana. Minha semana foi ok. Corrigi provas, trabalhos. Tirando o fato que eu tive que parar minha aula para explicar que Bastardos Inglórios é uma ficção. E não foi daquela forma que aconteceu. Eles estão aprendendo. E você, Jéssica? Como é que foi essa semana? Assim, os resultados dos exames, todos ok. Vocês estão aptos. Mas então, doutora, por que não tá dando certo? Tem tempo ao tempo. Vale a pena continuar tentando. É, bom, essa é a melhor parte, né? Há quanto tempo vocês estão tentando mesmo? Uns 4 meses. Fiquem tranquilos que uma hora dá certo. E vocês são novos ainda. Tá certo, então, doutora. A gente vai continuar tentando e qualquer coisa a gente volta aqui. Claro, claro, por favor. E o importante é se curtir, passar tempo juntos, que uma hora o bebê vem. Isso a gente faz bastante, né? Tomara mesmo, doutora. Muito obrigada. Como é que você se sentiu sobre isso? Sobre o casal que quer ter filhos? Sobre o Paulo visualizar e não responder. Ah, mas ele respondeu. Eu não acredito que você vai ficar brava com isso. Paulo, com licença. Paulo, deixa eu concluir. Ok. Ok. Essa foi a resposta dele. Você me mandou, Paulo, precisamos conversar. Como vai ser o dia? Eu respondi, ok. Não é sobre responder ok, Paulo. Não é. É sobre você não se comunicar comigo. Você tá distante. Faz o quê? 2 anos que parece que eu nem existo. Só porque eu não te respondi sobre o meu dia não significa que eu tô distante. Você sabe muito bem que eu não tô distante. Só porque a gente transa não significa que a gente não tá longe. Eu te sinto longe. E eu não escutei nenhum obrigado pela pizza, amor. Tá. E eu tenho que te agradecer por uma vez ou outra você trazer pizza, sendo que eu faço jantar sempre, é isso? Sempre? Qual foi a última vez que você fez o jantar? Eu não queria comer pizza aquele dia. Não queria. E era só me mandar uma mensagem. O nome disso é surpresa.
Sabe o que isso significa? Uau. Surpresa. Não, assim, pizza e refrigerante. É o marido do ano. Se eu trago pizza, você reclama. Se eu não trago nada, você também reclama. Não é reclamar, Paulo. É fato. Você toma as decisões sem me perguntar. Sem querer saber minha opinião. Pelo amor de Deus, Jéssica. Literalmente tudo que a gente faz é do seu jeito. Desde lá do início. Que a gente tá junto. É tudo do seu jeito. Tudo do meu jeito. Por favor. Só não quero viver de pizza e refrigerante. Eu não sou mais uma adolescente. Jéssica, foi você que escolheu namorar um cara de 19 anos. Por quê? Por quê então? E aí, cabeçuda? Só tinha vindo, tá? Quem é aquele ali? Aquele ali? É. Aquele ali é o Paulinho, pô. É um colega da faculdade. Ô, Paulinho! Tá, não chama! Ele é legal, Paulinho. Sempre foi Paulinho. Sabe disso? Oi, tudo bem? Você conhece ela, a Jéssica? Eu acho que não. Então agora você vai conhecer. Jéssica, esse é o Paulo. Paulo, essa é a Jéssica. Tá bom? Ah, tá. Gente, fica aqui. Dois estranhos. Bom, a gente não precisa ficar aqui. A gente pode ir lá pros bancos que tem lá embaixo. Se você quiser. Tá bom. E você faz o quê? Eu faço medicina. E você? Eu faço história. Eu quero ser professor de história. Fazendo história. Sabe o que seria uma grande história? O quê? A nossa. Foi ruim? Fala essa pra todas? Falo, pô. Eu falo pra todas que a gente vai ter uma grande história. Porque eu te amo, Paulo. Porque eu me apaixonei por você no momento que a gente conversou naquela festa. Eu também. Analisando toda essa situação, eu acho que em certos pontos vocês deveriam se comunicar mais. Mas também ver e analisar de fato cada um faz pelo outro. Às vezes, pequenos gestos, para nós não significa nada, mas para outra pessoa, é tudo que ela pode oferecer no momento. Na semana que vem, eu quero que vocês me tragam uma lista, dizendo nela os motivos pelos quais um se apaixonou pelo outro e o que um ama no outro. Pode ser? Paulo? Sim, claro. Thank you.
Desculpa. Parei um tempo pra digerir tudo o que aconteceu nesses meses. E eu pensei muito quando eu escrevi essa carta. O que eu amo em você? Acho que dizer como você faz eu me sentir seria sobre mim. E não sobre você. Isso seria egoísmo. Não é sobre o que você me faz sentir. É sobre quem você é. Você é a primeira pessoa que eu vejo quando acordo. E isso já faz eu querer fazer o dia melhor. Você é a última pessoa que eu quero ver quando morrer. Você é meu melhor amigo. Meu amor. Você é um professor incrível. Eu tenho certeza que seria um pai maravilhoso. E o que me dói é que eu nunca vou poder te proporcionar isso. Isso é o que me destrói por dentro. Me desculpa. Eu vejo tudo que você faz. Do seu jeito. Pra me fazer feliz, eu vejo. Pode parecer que não. Posso? Eu tive muita dificuldade pra... A verdade é que eu não sabia pra onde começar. Eu amo você por inteira. Gostaria de tentar falar pra Jéssica como você se sente? Sim, sim. Jéssica, eu não consigo imaginar minha vida sem você. E não de uma forma independente, mas qualquer coisa que aconteça no meu dia é pra você que eu quero contar. É você que eu quero ouvir. Sem você é como se o mundo perdesse a cor. Eu sei que eu não sou um cara que fala sobre sentimentos. Mas desde a primeira vez que eu te vi, eu sabia que eu tava olhando pra minha esposa. Mesmo eu sendo jovem e imaturo, eu sabia que eu ia casar com você. Eu não te culpo por nada. Mesmo assim, a gente não poder ter filhos. É com você que eu quero ficar velho. É com você que eu quero reclamar da idade. Eu aprecio tudo em você. Você esteve comigo no meu pior momento. Quando eu perdi meu pai. A gente tava ficando o quê? 2 meses?
Você faltou ao trabalho pra estar com o seu ficante. Daqui pra frente eu vou dar o meu melhor. O meu máximo pra fazer você a mulher mais feliz do mundo. Eu não tava com o meu ficante. Eu tava com o meu futuro marido.